roubar o preço! Maçã de peito reserva R$ 13,98 quilo. Pizza 440 gramas ou lasanha 600 gramas Resende, oferta especial na loja. Melão, maçã ou manga, R$ 1,99 o quilo. E tem mais! Leite Quata 1 litro, R$ 2,48. Cerveja Skol Lata 350 ml, R$ 1,98. Vale tudo pra derrubar o preço!